Olha o Dudu aí, ó, na característica dele, né? Pega a bola, gira, consegue limpar a jogada e abriu uma nova possibilidade. Caio Dantas tenta a finalização, bate na marcação. Osvaldo! Gol! Do Vitória! Deu Osvaldo, camisa 11! Posicionado, ele bate de direita. Ronan! Essa assusta muito, Lucas Arcanjo. Lá vem o Vitória. Caio Dantas dominou. Perna esquerda, batida pro gol. Ela vai pra fora. Já consegue passar fácil. Perna esquerda, cruzamento. Mateuzinho. Bola subiu e foi pra fora. Vem cobrança de falta. Autorizado o Zulu. Uma bomba. Mandou longe. Apoio Caixa 163 anos. Acredita e vem com a gente. BYD, a maior do mundo, agora é da Bahia. Bet Nacional, a bet dos brasileiros. Bahia Gás, a energia que ajuda a transformar a Bahia. É pra frente, é pra gente. Governo do Estado, Bahia.